Olha o Pacotuba, ó. Segura o coração, Pacotuba. Nossa senhora. Devagarzinho. Quero três ovos dela, viu, Pacotuba? Você tá doido. Puta que pariu. Caralho. Caralho, viu, Pacotuba? Puta que pariu. É fenômeno. Tem a hashtag aqui, né? Marchador para todos. Para tudo, para tudo. Parabéns, meu amigo Leandro. Você merece. Tá bom, cara. Deixa eu ir embora. Olha isso. É positivo. Tira ela aqui.